Sporting mais uma vez no ataque. João Pinto a ir à linha, a afastar-se de Paulinho de Santos. Cruzamento perfeito para a conclusão de Nicolau. O golo do Sporting aos 72 minutos. Já está o avançado Rubén a revelar todas as suas qualidades. É de facto um excelente ponta de lança e a mostrar também que é muito bom no jogo aéreo.